Senhoras e senhores, autoridades e lideranças presentes ao plenário da Câmara Municipal de Sorocaba e telespectadores que nos acompanham pela TV Câmara, Rádio Câmara e pelas nossas redes sociais, sejam todos bem-vindos. A Câmara Municipal de Sorocaba reúne-se em caráter solene para homenagear o movimento cultural hip-hop em Sorocaba. O projeto de indicação é do vereador Rodrigo do Treviso. E para presidir esta sessão solene, receberemos o excelentíssimo senhor vereador Rodrigo do Treviso. Convidamos para compor a mesa de honra desta solenidade as seguintes lideranças: da ONG Lucas Vive, Cecília Lopes. Rapper JC015. Rapper Marcão Reflexão. A extensão da mesa de honra será nas bancadas dos parlamentares, que já está ocupada pelas seguintes lideranças. Gostaríamos de agradecer a presença da esposa do vereador Rodrigo do Treviso, Gisele Baran, também. Por favor, vamos aplaudir. Também Anderson Santos 015. Bode Sanches Grafite. Caco do Mandando Verbo. Daidon Gomes, produtor de vídeo. Everton Amoroso. Fair Rapper, do Fórum de Hip Hop de Sorocaba, Gabriela Kahn, Joyce do Mandando Verbo, Nando Guerra, semeando Home Beats, Nino Suburban, B-Boy Breakers, Ricardinho Rapper, e também o William Alves da Silva, skatista. Feitas as devidas nominações, eu gostaria de convidar a todos que, em posição de respeito, cantemos o hino nacional. Em teu seio, ó liberdade.
Pode se sentar. Leitura das justificativas de ausência do presidente da Casa, Cláudio Sorocaba, parabenizando o vereador Rodrigo pela iniciativa. Também dos secretários da Câmara de Sorocaba, doutora Márcia Antunes, doutor Jonathan Mena, senhor Ramon Porto e senhor Fábio Mascarenhas. Neste momento, para saudar os presentes a esta sessão solene, com a palavra o vereador Rodrigo do Treviso. Boa noite a todos. É uma honra estar recebendo todos aqui, pessoas que a gente se encontrava na comunidade, o Anderson, Everton, todo o pessoal, e estar trazendo um pouquinho aqui para a nossa casa, para fazer uma justa homenagem para todos vocês que lutam pela comunidade, de uma forma ou de outra, que querem mostrar seu trabalho. Então, eu fico muito feliz em receber vocês. Queria desejar agradecer a presença de todos, especialmente da Cecília, da ONG Lucas Vive, que nos apresentou o Marcão, como o JC também. Então, a gente fica muito feliz em trazer todo esse pessoal que a gente conviveu no dia a dia junto. Queria também desejar uma boa noite ao Marcão Reflexão, rapper, né, Marcão? Aos poucos a gente vai se conhecendo um pouquinho melhor. A gente já teve essa semana aqui na casa, na Rádio Câmara. A gente já fez um trabalho aqui, uma divulgação, para o pessoal conhecer. E já bombou a página lá, né, Marcão? É importante, é isso aí. O JC015, obrigado, JC, da presença. Mais uma vez a gente junto aqui para mostrar um pouquinho do que vocês fazem, de que maneira fazem, pelo sufoco, pela luta, que é o trabalho que vocês dedicam não só para a comunidade, como para a cidade toda, para o país todo, para uma nação, né? Então, eu queria desejar uma boa noite a todos, desejar para minha esposa, companheira, que de vez em quando pega no meu pé por chegar tarde em casa, porque vereador a gente não tem uma vida regrada, né? Então, a gente de vez em quando até apanha um pouquinho em casa, mas quem que não apanha, né, Cecília? É uma brincadeira, um beijo para minha esposa, Anderson. Muito bem, vamos lá. Como estamos comemorando o hip-hop, nada melhor do que o primeiro momento cultural. Eu gostaria de chamar o Claudinei Pereira e o Mano G para que iniciem as atividades aqui. Podem entrar aqui no plenário e que a gente possa ter a primeira apresentação aqui na frente do salão do plenário. Vamos lá, o pessoalzinho já está vindo ali. Doutor Paulo Marquês já vai entregar os microfones. Fiquem à vontade. Boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite a todos. Claudinei Pereira, Mano G. Aqui, Mano G, só pra cê ver, só pra cê ver, vem ao amanhecer, é sempre um novo dia. Agradecer de novo aí pelo dom da vida, pedir conhecimento, também sabedoria, entendimento e humildade no nosso dia a dia. Saiba que todo dia, irmão, é uma batalha. A vida é sofrida e a luta é diária, mas o Senhor é meu pastor, nada me faltará. No momento de fraqueza, me dá forças pra lutar. No rolê pela quebrada, trombo vários irmãos. Ei, Mano G, e o rap? Eu continuo na missão como um poeta que escreve seus versos, suas poesias. Eu rimo sofrimento, sem massagem, sem mentir. E muitas coisas aprendi no decorrer da caminhada. Sem união é impossível, a paz não se instala. O amor passa reto, o sentimento nem se fala. E o dinheiro compra tudo, mas não salva.
sua alma, faça a sua parte. Planta o amor pra colher a paz, seja aqui aonde for. O inimigo, você sabe, não quer a sua paz. Faça a sua parte, mostra como é que faz. Faça a sua parte, planta o amor pra colher a paz, seja aqui aonde for. O inimigo, você sabe, não quer a sua paz. Faça a sua parte, mostra como é que... Vou fazendo a minha parte, eu sei que é difícil, mas Deus me fortalece aí. Tá sempre comigo, verdade, mentira, em quem acreditar. A mentira te faz feliz e a verdade faz chorar. A vida é uma só, temos que dar valor. O dinheiro não é tudo quando não existe amor. Mas escuta, mano G, você tem que me entender. Muitas coisas que eu passei só me fez fortalecer. Eu continuo firme e forte até hoje na jogada. E o segredo, você sabe, um por um degrau da escada. É desse jeito, maloqueiro, mano G, sempre ligeiro, realista e verdadeiro. Mais um príncipe do gueto, e eu sou rap nacional, 100% brasileiro. É nacional e 100% brasileiro. Então, quem luta sempre alcança, não perde a esperança. Não fica esperando, não sentado, porque cansa. E no começo foi difícil, quantas lutas, quantas prova, mas depois do sofrimento, hoje aqui é uma vitória. A fé em Deus é tudo, Ele tem nos honrado, fez de mim um vaso novo. E minha vida tem mudado, então faça a sua parte, não faça reclamando. Faça a sua parte, porque Deus está voltando, então faça a sua parte, planta o amor pra colher a paz, seja aqui aonde for. O inimigo, você sabe, não quer a sua paz. Faça a sua parte, mostra como é que faz. Faça a sua parte, planta o amor pra colher a paz, seja aqui aonde for. O inimigo, você sabe, não quer a sua paz. Faça a sua parte, mostra como é que faz. Então, faça a sua parte, planta o amor pra colher a paz, seja aqui aonde for. O inimigo, você sabe, não quer a sua paz. Faça a sua parte, mostra como é que faz. Faça a sua parte, planta o amor pra colher a paz, seja aqui aonde for. O inimigo, você sabe, não quer a sua paz. Faça a sua parte, mostra como é que faz. É isso aí, rapaziada. Agradece, Deus abençoe. Faça a sua parte sempre. Pra muitos, tá ligado, mano? Uma pouca ação, pouca coisa, tá ligado? Mas essa união de todo mundo junto aqui é coisa difícil de ver. Então, hoje nós temos que agradecer, certo? O momento nosso tá sendo muito especial. O rap tá muito bem representado. Que Deus abençoe a todos. Parabéns, Claudinei Pereira, Mano G, valeu! É, nós gostaríamos de chamar à mesa da presidência também o Matheus Lopes, da ONG Lucas Vive. Cadê o Matheus? Está aí o Matheus? Está com receio? Cadê ele? Levanta a mão aí, Matheus. Cadê o Matheus? É? Não quer vir? Então tá bom. Então, a hora que ele se sentir à vontade, já está mais do que convidado. Neste momento, nós ouviremos o proponente desta homenagem, vereador Rodrigo do Treviso. Mais uma vez, boa noite a todos que nos assistem pela TV Câmara. Queria desde já agradecer a todos os funcionários da casa. Como vocês podem ver, o atendimento que a gente tem aqui é sempre o melhor. Eu acho que a gente é tratado como rei nessa casa aqui pelos funcionários. Então, desde já, eu queria agradecer todos os funcionários da casa, desde aquela pessoa que está ali na recepção, nos atendendo, atendendo bem, até o Anderson, que fala que a gente costuma não generalizar, e sim, às vezes, as pessoas não têm a mesma oportunidade. Às vezes, um teve a oportunidade de estudar um pouquinho mais, uma oportunidade de estudar um pouquinho menos, e a gente, então, estamos numa posição um pouquinho diferente na sociedade, mas a ideia é todos juntos iguais. Então, eu queria desde já agradecer a todos pela presença aqui nessa casa. Agora vamos falar, né? Hip-hop. Às vezes, muitos, só de ouvir, não querem ouvir a música, né? O som, o que nos proporciona.
Eu acho que isso aí foi muito no passado. É um ritmo que foi construído na quebrada, na periferia, como muitos dizem. Mas, na verdade, a pessoa tem que ouvir. Sem ouvir, não tem como julgar. E o trabalho que esses meninos fazem aqui hoje, acho que em Sorocaba, na Câmara Municipal, a gente está com 80%, 90% do que tem de melhor em Sorocaba, entre os rappers aqui. Então, eu queria, desde já... vocês sabem, não é nem, né, Cecília? O Marcão está aí. Se eu estiver mentindo, vocês podem pegar eu para a orelha. Mas, assim, eu fico muito elogiado de estar aqui com vocês aqui. Então, é um movimento que começou na quebrada, começou na periferia, hoje virou um movimento artístico, hoje é uma cultura, hoje é uma dança, hoje ela traz melhoria, mostra a diferença do que muitos pensam que lá dentro tem e que não é aquela realidade. E hoje o rapper, junto com o evangélico, mudou muito. A gente fica muito feliz em trazer todos aqui, quase com o mesmo segmento, falando de Deus. Eu conheci o Marcão através de Cecília, um trabalho muito bacana da Lucas Vive, ali no Habiteto, onde ela faz um trabalho todo final de ano com crianças ali. Depois ela até conta umas histórias, até vou pedir para ela contar, que às vezes ela enganava o Matheus para dormir mais cedo, né, Cecília? No Natal. Histórias assim que muitas pessoas não imaginam que existe, que tem o que acontece na periferia. E é tudo histórias bacanas que eu acho que a gente tem que trazer, sim, viu, Cecília? Tem que contar. Então, assim, hoje a gente está fazendo uma homenagem para o pessoal que tem essa oportunidade de estar aqui nessa casa para mostrar o seu trabalho, o seu desenvolvimento, o seu trabalho social que é feito através desse trabalho que, às vezes, tira uma pessoa que está num caminho errado, traz para um caminho bom. Eu acho que, assim, eu não sou tão propício a falar com os meninos que estão sentados na mesa. Então, desejar, eu queria uma salva de palmas para eles e para vocês e agradecer a Deus. Obrigado. Parabéns, vereador Rodrigo do Treviso. Vamos lá, mais hip hop, que é o que realmente interessa nessa noite. Quero agora contar aqui com a presença do Mandando Verbo, Caco e Joyce. Som. Boa noite a todos. Boa noite. Nosso rap é de resgate. Pode soltar, DJ. Salve, salve, Cleitão. Monstro TXR. O amanhã vai ser melhor. Pode acreditar. A vida ensina e é escola e tem que estar sujeito a regras básicas que são humildade e respeito. A mente humana é sua empresa que faz fluir para que projetos e sonhos jamais possam falir. Além de Deus, agende o dedo nos quem vai tirar. Os teus planos forçam, só se ele manifesta o teu agir pra sua honra. E mora a majestade, os louvos sempre acreditando que amanhã só pertence ao Senhor. Contrariando a estatística que o sistema diz, biqueira, prisão, vela preta, caixão, sem chance de ser feliz. Infelizmente, muito de nós escreve histórias assim. Madrugada, balada, refém da noitada, fazendo de tudo pra ver o diabo sorrir. Mas o plano meu truta, de Deus pra você é maior. Só basta somente você acreditar na palavra de Cristo, que é vivificado, que tem o poder de te levantar do fundo do poço, ele te resgatar, restaurando seu sonho, fazendo algum novo, atendendo esperança e te fazendo brilhar. Se levanta, guerreiro, profetizo a vida em nome de Cristo. Na cruz do Calvário foi demonstrada a maior prova de amor. Jesus Cristo venceu e junto com ele nós somos vencedor. Prossigo acreditando, porque amanhã só pertence ao Senhor. O amanhã pertence a Deus, eu sei. Pertence a Deus, eu sei. Vou lutar, confiar, minha vitória alcançar.
O amanhã pertence a Deus, eu sei. Pertence a Deus, eu sei. Vou lutar, vou lutar. Confiar, confiar. Vem minha vitória chegar. Deus é bom, sempre, o tempo todo, o seu poder salva e vira o jogo de derrota, traz a vitória, a transformação. O amanhã será melhor, só basta crer, meu irmão. E muitas são as aflições desse mundo, riqueza, inveja, ganância, se transformando, ser humano corrupto, sem dignidade, irmão, oportunidade não tem. Ansiedade, depressão, meus manos viram refém do desemprego, mal do século, escola, barriga vazia, cabeça da casa no chão, se arrisca na trilha, tiro de farinha. Criança sofrendo aborto, prostituição em cada esquina. Mas de lá do céu ecoa uma voz dizendo: acredita, persista no amanhã que pode mudar. O choro dura uma noite, pela manhã alegria renascerá. Não desanima, vai pra cima, conquista o objetivo. Positividade na mente que você vence todo o conflito. Se levanta, guerreiro. Profetizo a vida em nome de Cristo. Na cruz do Calvário foi levada a prova de amor. Jesus Cristo venceu e junto com ele nós somos vencedores. Prossigo acreditando, porque amanhã só pertence ao Senhor. O amanhã pertence a Deus, eu sei. Pertence a Deus, eu sei. Vou lutar, vou lutar. Confiar, confiar. Minha vitória alcançar. O amanhã pertence a Deus, eu sei. Pertence a Deus, eu sei. Vou lutar, vou lutar. Confiar, confiar. Vem minha vitória chegar. Se tranca no quarto porque o mundo te deixa aflito. A navalha machucando seu corpo te traz alívio. Muitos olham pra você com sentimento desprezível. A loucura da pedra se torna o seu melhor amigo. Uma grande decepção no dia a dia ser real. Criou uma vida imaginária no mundinho virtual. É que esse mundo é pesado, te oprime, te deixa mal. Vai melhorar quando aceitar que é tudo espiritual. Você não pediu pra dar ser, Deus não te criou pra sofrer. As provas não vão te abater. Elas vão te fazer crescer. E quando você entender, vai crescer e compreender que o melhor dessa terra Deus preparou pra você. Para que o dia amanheça, primeiro é escuridão. Então levanta sua cabeça, postura de campeão. Toma sua cruz e fortaleça. Se alegra na provação. Que Deus permite ser intensa, porque você é monstrão. Deus pensando em nós, já bolou os seus planos pra nos prosperar e não nos causar dano. Pra nos dar esperança e também futuro. O amanhã vai ser melhor, Deus já planejou tudo. O amanhã pertence a Deus, eu sei. Pertence a Deus, eu sei. Vou lutar, sei. Vou lutar. Confiar, confiar. Minha vitória alcançar. O amanhã pertence a Deus, eu sei. Pertence a Deus, eu sei. Vou lutar, vou lutar. Confiar, confiar. Vem minha vitória chegar. Deus é bom, ele é bom. Deus é bom, ele é bom. Deus é bom, Deus é bom. Deus é bom, Deus é bom. Deus é bom, minha vitória alcançar. Glória a Deus. O amanhã vai ser melhor, só basta acreditar e confiar. Minha vitória chega. Obrigado, valeu. Muito obrigado, Mandando Verbo, Caco e Joyce. E agora nós vamos ouvir Marcão Reflexão. Da hora. Antes de eu falar qualquer coisa, primeiramente, boa noite, tá, pessoal? Boa noite. É nóis. Eu queria chamar o Anderson para compor a mesa e a Paula aqui também. Pode vir, por favor, Paulo. Vem cá. Aí, pode vir, não. Fazer um convite para vocês. Senta aqui, senta lá. O rap, mano, nós estamos ocupando vários espaços. Junto com o pessoal do fórum, conseguiram o fórum. A gente com o nosso trabalho social, que é a nossa missão, também entramos dentro das escolas, das clínicas. E aqui tem um grupo de pessoas aqui que são missionários das ruas, sabe? Que faz qualquer escada um altar, e qualquer calçada um altar, para falar de Deus, para falar de transformação,
para falar de mudança, para falar de resistência. E, através da nossa música, a gente tem salvado, tem mostrado um caminho diferente para muita gente. Com a nossa... O que a gente aprendeu no caminho é falar de Deus, né, mano? Falar de Deus, que é muito importante, porque tem a depressão, tem os vícios, tem um monte de coisa que tem levado essa juventude a fazer coisa errada. E aí, juntando com o Will, com o skate, a rapaziada do skate, salve, rapaziada! Salve, salve! Nós também ocupamos algumas praças aí, fazemos algum evento aí do skate evangelismo, que o Will aí é o idealizador. E aí, junto com a rapaziada, formou uma grande família. Tem a Paula, o Eggs e o seu esposo que está lá também, tá com esse trabalho de resistência, alcançaram alguns espaços aí agora, o fórum, né? Tão forte aí na rádio. Tem o Anderson Santos, que está aqui, o Ricardinho, as clínicas. Tem o Caco, a Joyce, mais uma pá de gente conseguiu entrar nos asilos. E hoje, mano, nós estamos ocupando um espaço da hora, que é aqui a Câmara, mano. Tá ligado? Nós estamos ocupando um espaço. E peço para todo mundo que faz parte do hip-hop, faz parte dessa cultura grande de resistência, possa ocupar algum espaço aí, porque cada um de vocês são um influenciador. E seja do bem, mano, seja da resistência, seja do protesto, mas sempre positivo e levando algo de bom para o próximo, certo, mano? Tem o bode aqui, que é o skate, que é a arte. Tem o grafite, né? Perdão, desculpa. Tem o Dádio também, que é o nosso artista aí, cameraman, que tem feito um trabalho top demais com os vídeos. Tem o DJ C, que também tem produzido bastante coisa para nós. Mano, tem o Fer, Zero, tem o Claudinei Pereira, tem o JC, que está fazendo um trabalho com esporte também. Eu acho que tudo isso vai acrescentar para a vida de alguém. Junto com o rap, uma mensagem, o esporte, a cultura, né, vai chegar longe, certo, mano? Então, mano, queria dar uma salva de palmas para vocês que fez parte dessa noite aí, tá bom? Deus abençoe a todos e vamos que vamos, certo? Obrigado aí pela oportunidade. Valeu, Marcão. Depois do Marcão Reflexão, vamos ouvir um pouco o JC015. Chega aí. Boa noite a todos. Pessoal, estou muito honrado de estar aqui com vocês. Felizaço mesmo, de verdade. Queria aproveitar a oportunidade para agradecer aí o Rodrigo Treviso por ter aberto esse espaço, né, ter feito essa homenagem solene. A Cecília, por ter indicado, né, a homenagem ao hip-hop. Ela poderia ter indicado a ONG dela para estar aqui, sendo representada, mas, com bons olhos, ela viu o nosso trabalho e achou por bem fazer essa homenagem a todos nós. Queria agradecer a cada um que foi convidado, que aceitou o convite, que compareceu. Teve alguns que não deu para vir, né, e outros fizeram questão de vir, então sou muito grato a todos. Quero agradecer ao Fórum do Hip Hop, né, deixei bem claro para o Eggs, para toda a equipe, que a gente não queria tomar a frente do Hip Hop Sorocaba, e sim, né, montar essa união, montar essa família. E desde o início a ideia era homenagear o rap, né, e a gente achou por bem o hip hop, porque é uma família maior, né, são várias vertentes, b-boy, grafite, MCs, o próprio skate também, que eu considero como um quinto elemento. Enfim, quero agradecer a todos também que compareceram, que vieram prestigiar, que vieram participar dessa festa, né, que tiraram o seu tempo de descanso na casa, do seu lar, e vieram comparecer aqui. Queria também dizer que o hip-hop, ele não é só esses elementos que eu citei, mas o hip-hop, ele é uma ferramenta de resgate que entra dentro das clínicas de recuperação e mostra uma saída para aquele que está tentando se fortalecer, se reabilitar. O hip-hop, ele é uma válvula de escape para cada menor,
para cada criança pobre, preta, que está dentro da periferia esquecida, sendo massacrada pela sociedade, pelo esquecimento, pelo poder público. Então, o hip-hop ele vai além do que a gente imagina. A gente não pode comprimir o hip-hop, ele vai muito além daquilo que a gente espera. Então, quero agradecer a casa, né, toda a equipe, a todos que estão participando, e com meu coração jubilando de alegria, agradeço a todos. Obrigado, JC015. Vamos lá, mais uma apresentação cultural agora. Marcão Reflexão. Agora é a sua vez. Chega, Ricardinho. E... Boa noite a todos. Satisfação total. Estamos juntos. Salve, Ex, não vi. Isso é importante que está acontecendo aqui. E quero lembrar a todos que o rap, ele é só uma casa dentro da cidade chamada hip-hop. Hoje temos o b-boy aí, tem o grafite, né, o bode representa aqui em Sorocaba. Nós, que é MC. E também tem o DJ. Tem algum DJ aqui na casa hoje? Salve, Grilo. Outro parceiro que eu esqueci o nome. Gordão, satisfação, lá. Gordão. Isso é importante, irmão. Hip-hop é isso. Só que não é só música, né? Não é só o grafite. As pessoas aí fora, Nando, precisa que nós cheguemos neles também. Porque o rap... Eu não tive pai, irmãos. Eu, com 7 anos de idade, eu perdi meu pai. E o rap foi meu pai. O rap me educou. O rap me ensinou a ser negro. O rap me ensinou a ser um morador de periferia. Então, quando eu comecei a participar do rap, a entender o que é o rap... Eu também arranquei a molecada que estava sem pai, que estava no crime, porque o rap me arrancou do crime. Quantos aqui que o rap não resgatou do crime, irmão? Sim ou não? E hoje nós fazemos o trabalho de ir lá no crime arrancar os caras também através do rap. Aí vem o Senhor e lapida nós, limpa nós para nós ir alcançar as pessoas que estão aí fora. Então, se você está aqui hoje, irmão, você já tem motivo para agradecer de estar vivo, cara. Que se você olhar para o seu passado, nem era para mim, para você estar aqui nesse momento. Quantas pessoas nós enterramos? Amigos, colegas, parentes. E hoje nós estamos aqui vivos, graças a Deus e ao rap. Você pode aplaudir eles? Pode soltar, DJ. É assim que nós fazemos. Nas praças, nas ruas. Ha! Anderson Santos, Marcão, Ricardinho, é o rap revolucionário. Ó, licença pra chegar, é nós que tá. Anderson Santos, Marcão e pá. O rap é nossa arma, ra, ra. Atirando a palavra, uma andorinha só. Não faz verão, mas um missionário só. Faz missão, mas dois ou três é melhor. Não é bom que o homem ande só. Fazer a obra é a nossa alegria. Nas cadeias, ruas e clínicas, nas perifas pregando o evangelho. Os doentes precisam de remédio. Eu sou servo, tenho que servir. Não vi. Vivo mais pra mim, quando disse eis-me aqui. Marcão, eu nasci pra viver os planos de Deus. O meu caminho é diferente dos seus. O amor é a minha doutrina. O meu prazer é ganhar vidas. Tem o mar, tem rede, tem peixe, mas falta pescadores, cê me entende? Mesmo assim, nós estamos aqui. Ai de mim se não fazer o que aprendi. Nossa missão é libertadora. Não apontamos nem julgamos pessoas. Meu testemunho, meu caráter, minha ação. Tem que falar mais, Marcão, do que meu som. As palavras podem ser esquecidas, mas o ato de amor sempre fica. O amor, o evangelho da paz. Vamos. É a nossa missão. Aqui na Câmara fazer revolução. Através de Jesus, o Cordeiro do céu, ele nos resgatou. E ele é Santo Emmanuel.
semear. A semente do evangelho é o que eu quero em todo o hemisfério. Eu me esmero para ver o progresso nesta geração, abra a visão e o cérebro de cada jovem dizer: você pode mudar a sua sorte em Jesus, toma posse. Sem droga, sem revólver, sem passagem, sem neurose. Tirá-lo da hipnose e livrá-los da morte. É nossa missão, Anderson, transformar pedras em coração. Sei que milhões sairão da escuridão e servirão a Deus de todo o coração. Pelo poder do amor e da graça, fazer o ID em todas as quebradas. Vidas restauradas, sendo impactadas, mas pra isso acontecer nós travamos uma batalha. Quantos fariseus, principado e potestade, só que a nossa luz brilha com mais intensidade. Em cada cidade, Biqueiras e bares, na humildade anunciamos a verdade. Forte, inabalável, segue o nosso time com amor, determinação, fé que ele sente firme. Eventos bem organizados no formato de ar livre. Resultados extraordinários, jovens longe do crime. Missões diversas, prova a nossa fé. A luta é árdua pra mantermos de pé. Portanto, prossigamos contra a maré. Continuaremos até quando Deus amor. O evangelho da paz é a nossa missão. Ricardinho, fazer revolução através de Jesus, o Cordeiro do céu, ele nos resgatou. E ele é Santo Emmanuel. Fala assim comigo, fala assim: Senhor Jesus, eu te amo. Eu te adoro e eu te exalto. E a sua palavra vai chegar, assim como o hip hop, aos quatro cantos do mundo. Dê uma salva de palmas a esse Deus poderoso. Assim nós agradecemos a oportunidade. Muito bom, valeu, galera. Vamos ouvir agora Cecília Lopes, ONG Lucas Vive. É, boa noite para todos e para todas. É, toda vez que eu venho aqui, quando a gente vai fazer uma homenagem, eu me emociono muito. Porque eu sei que, para mim chegar até aqui, infelizmente, eu tive que perder meu filho. Né? É, muitos sabem, poucos, alguns que não sabem, porque que a Lucas Vive se chama-se Lucas Vive, e outros filhos também, é porque eu perdi o Lucas, né? Há 4 anos atrás. E o Lucas era amor. E, com essa dor, eu fui Deus foi colocando cada um no devido lugar. Conheci o Treviso, conheci os assessores, fui conhecendo os amigos dos amigos, fui conhecendo o Marcão, o Everton. Assim, teve meninos aqui que eu trabalhei na escola como inspetora de aluno. Me dava um trabalho, mas, graças a Deus, estão aqui, ó. Então, assim, é muito difícil quando a gente fala da comunidade e a gente não vê, não falar de vocês que estão aqui. Muitos passaram pela sombra da morte e estão aqui para mostrar que, realmente, a gente tem mudança, a gente pode mudar. Então, gente, quando o Rodrigo falou aquela situação de Natal, eu costumo dizer assim: eu faço uma festa, que o Marcão já participou, o Everton participou, acho que o Claudinei, gente, desculpa, tá? Estou muito nervosa, e participou junto com a gente nessa festa. E a gente faz uma festa para 1.200 crianças, todo ano. Né? E assim, e eu não abro mão de fazer dia 25. Muitas pessoas desistem de fazer a festa comigo. Ah, eu não quero fazer, porque dia 25 é ruim. O Rodrigo mesmo, as duas festas, a Gi também participou das duas. Eles deixam a casa dele, gente, para participar com as criançadas. Porque, assim, eu não abro mão, vou dizer para você por quê. Quando meus filhos eram muito pequenos, a gente passava situação muito difícil. E a gente fazia, vamos dormir mais cedo, como eu já escutei várias mães mesmo, falando os filhos vão dormir pelo fato de, no outro dia, não, tipo, aquela casa vai ter o que comer, vai ter o que brincar, vai ter um brinquedo. E, no outro dia, as crianças dormiam, e, no outro dia, aquela casa da frente, ou a casa da esquina, ou a direita, tinha um brinquedo que o Papai Noel passou. Então, muitas crianças esperam, no Natal, aquele brinquedo. Então, resolvi fazer, no dia 25,
Porque quem não teve condições de ganhar um brinquedo no dia 25, está lá o Papai Noel para entregar. Então, assim, eu agradeço do fundo do meu coração todas as pessoas que puderam estar aqui, as pessoas que também eu sei que não puderam por outro motivo, por algum motivo que não deu para chegar até aqui, como teve a doutora Andréia, umas advogadas, um pessoal que também era para ter vindo, o William. Então, assim, gente, fazer essa homenagem para vocês é pouco. Para mim é muito pouco. Porque eu queria dar um mundo para vocês. Porque quando a gente resgata um adolescente, uma criança, um amigo, um até mesmo, entre aspas, um inimigo, Deus faz a festa. Então, eu queria falar para vocês, continue do mesmo jeitinho que vocês estão, que vocês vão longe, porque eu não sei o nome de todo mundo que está aqui, mas eu sei um pouquinho de cada história, pelo menos um pouquinho de cada um que está aqui. Tá? Eu sei que teve gente que, quando o Cleitão mesmo, quando a gente fez uma música, que eles fizeram uma música e teve uma participação e falou do Lucas, eu me emocionei muito. E, no final da música, ele pegou e falou para mim assim, agora eu quero escutar um pouco da sua história, né, que ele já sabia. E ele se emocionou muito quando eu escutei um pouquinho, quando eu falei um pouquinho da minha história. O Marcão já fez um clipe também, né, Marcão? Gente, obrigado, Rodrigo, por abrir essa casa. Todas as pessoas que estão aqui, obrigado por vocês terem vindo. Obrigado mesmo, Rodrigo, do fundo do meu coração. Eu costumo dizer assim, gente, para a gente ter valor aqui dentro de uma casa, a gente tem que ter uma pessoa que já tem um trabalho social. O Rodrigo foi um deles que tem trabalho social. É que ele não conta, viu, gente? Mas ele já fez muito trabalho social. Então, ele sabe quanto é duro a gente chegar até aqui, quanto é duro a gente ser lembrado por alguém. Porque, para muitas pessoas, o rap, qualquer quando fala periferia, é difícil. Vocês sabem disso. Então, desde já, obrigado mesmo. Desculpa se falei alguma coisa aqui a mais, mas é só isso. Eu agradeço do fundo do coração. Obrigado mesmo por vocês terem vindo. Obrigado mesmo, Rodrigo. Obrigado, Marcão. A todos vocês que estão aqui, ao Júlio, a Gi, ao meu filho, que não quis sentar, não sei por quê, com vergonha. Obrigado, gente. E eu quero que vocês saibam, a Lucas Vive está com as portas abertas para vocês, como eu quero o projeto de vocês junto comigo. Desde já, agradeço do fundo do meu coração. Muito obrigado a todos. Neste momento, vamos assistir a um vídeo produzido especialmente para esta noite. Vamos lá.
É isso aí. Gente de qualidade, né? Antes, nós já, daqui a pouco já vamos para a homenagem, mas antes da homenagem, mais uma fala da Ana Paula de Oliveira, por favor, Ana, que é líder do Fórum do Hip Hop. Boa noite a todos. Lembrando que esse ano o Hip Hop está fazendo 50 anos, né? E a gente está unidos aqui. Eu queria fazer uma provocação também para vocês, ter esse olhar, né, sensível para o hip-hop, porque o hip-hop ele é uma ferramenta muito importante na periferia para esse resgate dos jovens, para que a vida desses jovens da periferia não sejam ceifadas, igual aconteceu com o Lucas, né? Então, o hip-hop ele não é só o rap. O hip-hop ele salva através do break, ele salva através do grafite, ele salva através da arte. Então, eu queria agradecer a todos que estão aqui e também pedir uma salva de palmas para o hip-hop. Muito bem, vamos às homenagens agora. Eu aproveito para convidar o vereador Rodrigo do Treviso para que desça ao salão do plenário. E nós vamos chamar agora os homenageados. Tá? Se você é homenageado e chegou na constância do evento, por favor, pode falar com o doutor Paulo Marquês e com a assessoria do vereador, tá? Porque nós vamos chamar aqueles que estão presentes e alguns não compareceram. Então, pode ser que a gente não chame se a pessoa não se apresentou no cerimonial no início do evento. Vamos lá? Neste momento, então, gostaria de começar com o Anderson Santos 015, meu xará. Por favor, Anderson. É isso aí. Para quem não sabe, o Anderson é amigo nosso aí, amigo, vira o pessoal ver. Isso aí foi uma homenagem que foi feita da Vila Loucura para o Vila Helena. O Anderson fez um trabalho. Foi você e quem mais, Anderson, que fez o trabalho? Fez uma música para o Vila Helena, um rap. Eu sei o Nando, né, Nando? Você pode levantar para nós, Nando, fazendo um favor? Queria que filmasse o Nando também. Parabéns pelo trabalho. E mais uma vez, obrigado. Até como membro do Vila Helena, agradecer pessoalmente aqui, você e o Nando. Voto de congratulação à Câmara Municipal de Sorocaba, conforme aprovado em reunião dia 16 de maio de 23, homenageia integrantes do movimento hip hop em Sorocaba. Anderson Santos, o nosso 015. A requerimento desse nobre vereador, Rodrigo do Treviso, consignado na ata de seu trabalho, o voto de congratulação pelo trabalho social, cultural, para resgate de juventude em nosso município. Assinado pelo vereador Rodrigo do Treviso, autor, e o Cláudio, presidente desta casa. Mais uma vez, Anderson, é uma homenagem que a gente faz e com muito forte o nosso coração bate aqui, entregar para vocês e abrir essa porta, que eu acho que às vezes não todos dão essa oportunidade. E como eu sempre falo, não é que a gente quer trazer esse lado, mas às vezes a comunidade é esquecida. E eu faço questão de abrir essa porta, de trazer a nossa comunidade aqui na Câmara Municipal. Você que tem um trabalho social, que queira fazer parte também, que queira conhecer os meninos, depois vou deixar o Anderson falar e deixar a rede social, onde vocês vão poder encontrar e até colaborar com esse trabalho. Muito obrigado, Anderson. Aqueles que forem recebendo, nós vamos pedir para ficarem aqui nos degraus, viu, Anderson? Fica aqui que depois nós vamos tirar uma foto com todo mundo junto. Também Bode Sanches Grafite.
Macaco do Mandando Verbo. Cecília Lopes Ong, Lucas Vive. Claudinei Pereira. Daidon Gomes, produtor de vídeo. Everton Amoroso. Fer Rapper. Do Fórum do Hip Hop de Sorocaba, Gabriela Kerr. E todos os representantes do Fórum aí, pode chegar. JC015 Rapper. Joyce do Mandando Verbo. Mano G. Marcão Reflexão Rapper. Nando Guerra Ressemeando Home Beats. Nino Suburban B-Boy Breakers. Ricardinho Rapper. William Alves da Silva, skatista. Caio da Rima.
Temos mais homenageados? DJ C, a Music. Não? Eu acho que são estes, né? Do William também, tá por aí, do William. E o Monstro R3, 3R. Ah, então ótimo. Vamos tirar uma foto com todos, então. Doutor Paulo Marques, por favor, organiza aí o pessoal para ficar com uma foto muito bonita, hein? Ó, todos olhando ali para o Sérgio, nosso fotógrafo, depois para a assessoria do vereador Rodrigo do Treviso. Valeu, muito obrigado. Podem retornar aos seus lugares, por favor. Vereador Rodrigo do Treviso está retornando aí a sua posição. E vamos nos encaminhando para o final, né, vereador? Mas, como estamos num evento de hip-hop, vamos finalizar com música. Portanto, nós gostaríamos de chamar agora o Everton Amoroso e Fê também para participarem desse último momento cultural antes do encerramento com o vereador Rodrigo do Treviso. Dr. Paulo Marquês está lá preparando os microfones, ensaiando também o rap, né, Dr. Paulo Marquês? Pode chegar. Som. Boa noite a todos, pessoal. Valeu pela presença de todos aí. Antes da gente soltar o som, só segura um momentinho, DJ. Primeiramente, queria agradecer aqui a todos pela presença, todos que são do rap, do skate, do grafite, da dança. Queria agradecer também aqui a Cecília. Cecília, convivi com você ali há muito tempo lá na ONG. Lá. Eu sei como é importante o seu trabalho, como que o seu trabalho ele faz a diferença na vida de muitas pessoas, inclusive na minha. Porque a sua cesta já alimentou a minha casa, da minha esposa, com a minha filha ali. Ó. Muitas vezes. Entendeu? Então, muito obrigado, de todo o meu coração. Rodrigo, conheço você como vereador, e conheço você também como um patrão. Já trabalhei para você. E te agradeço que, da mesma forma que eu falei para a Cecília, aquele mês que eu trabalhei para você sustentou a minha família, cara. Entendeu? Foi uma porta que se abriu. E não só por isso, mas pela pessoa que você é. A dona Gi. Pessoas maravilhosas. Não é porque eu estou aqui. A gente é sincero e, no momento que a gente tem a oportunidade, a gente tem que agradecer. E agradecer a todos aqui. JC, Fernando, o Anderson, o Marcão, a Paulinha. Paulinha conhece eu desde criança, que a gente já vem aqui na época do Nação Hip Hop, né? E a todos que estão aqui, eu vou ser breve, eu não quero prolongar muito, mas eu vou entrar num assunto aqui que, no mês passado, muita gente aqui com certeza ouviu a fala de um vereador preconceituoso falando que o hip hop ele está ligado ao crime organizado, à bandidagem. Então, eu queria deixar bem claro isso aqui. Eu gosto de ser polêmico. Eu sou do rap. O rap me resgatou do crime. Nesse momento, não era para mim estar aqui. Eu passei 12 anos da minha vida preso. Isso não é orgulho para mim. Mas se não fosse o rap, o hip-hop, eu poderia estar morto nesse momento. Ou estar tirando a vida de alguém fora. Então, para falar desse vereador, que eu nem vou falar o nome dele, de Curitiba. Vem aqui para Sorocaba aprender com o Treviso aqui. Aí você vai aprender. Você vai aprender que o hip-hop, ele salva a vida. Ele tira o menor, ele tira o adulto do crime. Então, pode soltar aí, DJ. Além do esperado. Pode aumentar a base um pouquinho, por favor. Deus contigo está. E fui além do esperado, lutei mesmo quando faltou minhas forças. Muito além do meu tempo roubado, mais uma vez tô ligado, era poucas. Mas se esse projeto alguém, diferente bem do que o mundo espera. Na era do hype te mantém refém, te faz ser ninguém que você já era. Mas quem é perfeito é o que tem, mas defeito em cada verdade. Aquele que faz da mentira um escudo e cria um refúgio na vaidade. Entenda a dimensão do plano que tranca na cela, nos cara na bala. Causa. É o CEP, que é uma pele, que é julgada.
O nada é o que vale a pena, já que pra nós o peso é outro. Sempre a medida que mede pra eles, nunca será a do nosso povo. Já estive no poço trancado, mas que no fundo do abandono prenderam meu corpo com muros e grades, mas nunca os meus sonhos. Já desde menor perseguido, com 18 eles me forjaram. O juiz me condenou a 20, lá se foram 12 anos trancado. Se fosse pra ter desistido, era Glock na mão, não ter rap escrito. E aqui me incentivo, julgado, bandido, foi até torturado e por um foi traído. Não tenha medo do fracasso, tenha medo de não tentar. Valei do esperado, Deus contigo está. Não tenha medo do fracasso, tenha medo de não tentar. Valei do esperado, Deus contigo está. Sozinha eu estava no mundo de ilusão, procurava liberdade, onde só havia escravidão. Em busca da igualdade encontrei a frustração, a aparência calando a liberdade de expressão. Se nada faz sentido, algo tem que ser rompido. Deus está ouvindo o coração a bater. Viver não é fácil, alguém disse pra mim que uns tem que chorar enquanto outros ri. Desigualdade eu sempre senti, enfrentei a pobreza desde que nasci. Minha mãe e minhas irmãs sempre orou por mim, mesmo quando eu pensava em desistir. Desespero na vida foi quando eu vi meu pai falecendo, olhando pra mim. Tentei ajudar, mas não consegui, me senti incapaz e ver ele partir. Depressão me pegou, me pediu de sorrir, não contei pra ninguém, eu guardei pra mim. Porque a vida é uma luta, nós tem que saber lutar. Mesmo na última hora, existe brilho no olhar. Sei que Deus é o refúgio e também fortaleza. Ele atende oração e faz erguer a cabeça. Busque razão pra viver, nós não pode se entregar. Você é mais que vencedor, não custa nada tentar. Tristeza na vida todos vão sentir, eu não vou reclamar, eu vou reagir. Já chorei, já sorri, já apanhei, já bati, eu nunca desisti, sempre persisti. O que passou é passado, o presente eu abraço, o futuro espera além do esperado. Futuro espera além do esperado. Não tenha medo do fracasso, tenha medo de não tentar. Tenha medo de não tentar. Nunca desista dos seus sonhos. Deus contigo está. Deus contigo está. Não tenha medo do fracasso, tenha medo de não tentar. Deus contigo está. Deus contigo está. Deus contigo está. Deus contigo está. Deus contigo sempre está. Deus contigo está. Deus contigo está. Deus contigo está. Deus contigo está. Nunca se esqueça disso. Contigo está, Deus contigo está. Deus abençoe a noite de todos. Obrigado. Valeu, família. Valeu, valeu, Everton Amoroso, Fê, toda a galera aí. Vamos lá, para encerrar esta solene, com a palavra, comandando agora o encerramento, vereador Rodrigo do Treviso. Mais uma vez, gostaria de agradecer a todos. Eu acho que aqui a gente serviu um pouquinho de tempo que a gente teve para mostrar para pessoas, como o Everton falou, que em todos os lugares existem pessoas boas e ruins. Existem policiais bons e policiais ruins. Existem, toda profissão tem. Então, eu queria, desde já, agradecer a todos e mostrar para essas pessoas que em todos os lugares tem pessoas boas e ruins.
Então, eu queria encerrar, e como sempre, o Anderson até pega no meu pé, que a gente muda um pouquinho a história do que está combinado no papel, né, Anderson? Eu acho que hoje é o dia do hip-hop, e não do vereador Rodrigo do Treviso terminar. Então, eu queria chamar o Caio, da Rima, nosso Caio, e ele nos representar e terminar essa sessão solene aqui. E aí, família, boa noite, de Cacaio da Rima. Eu vou cantar uma música aqui sem beat mesmo, que nós é raiz. Quem sabe faz ao vivo, né, Caio? Na minha trajetória, tive resiliência. Se você tem história, aqui nós tem vivência. Quem de joelho ora e meia turbulência. Certeza que a vitória vem com a paciência. Enquanto os lobos tá rosando pra engolir o povo. Lá no morro, as molecadas gritam por socorro. Na minha quebrada, parabéns pra quem saiu do lodo. É doloroso, se coloque no lugar do outro. Racismo e covardia, nós não compactua. Perdemos a confiança na segurança pública, não é vitimismo. Mesmo, virtude vem da rua, visto que sou filho do pai da pele escura. Não faço vista grossa, descendência de índio. Só quero as regalias do filho do político. Irreversível, nada atrás de volta, Vidaldinho. Nem o Lucas da Sicília, nem o Fernandinho. Futuro trader no conforto aí nos condomínios. Meu povo vira os containers em busca de lixo. Os meus versos é combustível pra quem tá sofrendo. Se ninguém é por nós, nós somos por nós mesmo. Mesmo, mesmo. Depois dessa, declaro encerrado essa sessão. Muito obrigado e boa noite.